Eu acabei de chegar no aeroporto de Congonhas e hoje vamos conhecer mais uma sala VIP. E aqui já estamos no saguão principal. É só subir essa escada rolante que as salas VIPs estão antes do controle de passaporte. E aqui, depois da escada rolante, nós temos a sala VIP Advantage do lado direito e a antiga sala Latitude, que agora se chama Banco BRB. E aqui um espaço pequeno, é somente esse pedaço. Está um pouquinho antes do almoço, nós temos as opções aqui de doces, lanches, café e salgados. E aqui embaixo, as cervejas, sucos, guaranás e água. E agora vamos conhecer os sanitários. Esse é um sanitário individual. E o acesso aqui é com o Dragon Pass. E a sala aqui da Latitude, basicamente é só isso. Só atrás que nós temos os banheiros. Não passa disso, é um espaço bem restrito, mas é bem aconchegante, tem poucas pessoas. E agora que nós já conhecemos a sala da BRB, que é a antiga Latitude, vamos conhecer a sala VIP Advantage. E eu já me encontro na sala Advantage. É uma sala bem maior, porém com muito mais pessoas. E diferente da sala da Latitude, aqui nós temos as opções de snacks. E aqui vamos mostrar o banheiro. E aqui uma pequena cozinha. E aí a gente pediu o macarrão instantâneo. Vamos esperar aí alguns minutinhos para ficar pronto. E eu peguei um macarrão instantâneo de carne defumada. E para acessar a sala aqui Advantage, você pode usar o acesso com o Loud Key ou com o Priority Pass.
e eu já estou no meu portão de embarque. A última dica é para você ficar atento, pois como as duas salas VIPs ficam antes do controle de bagagem, se o local estiver muito cheio, há o perigo de você se atrasar para o voo. E agora é com você para decidir em qual sala VIP você se adequa melhor. Até a próxima!